Today, you will listen to an exercise to learn vocabulary in Brazilian Portuguese. It's a simple task where you hear a sentence about a word, and this word will be repeated in new sentences. Each sentence will show you a new word as an adjective or a verb related to the word we are learning. Tell me what you think about this method and send me a message on your podcast player or on our website, readbrazilianportuguese.com. Vocabulary Builder. Astronomia. O céu noturno é muito bonito. Em locais com pouca iluminação, vemos o céu repleto de estrelas. Há uma ciência que estuda os astros. Ela se chama astronomia. Alguém que estuda astronomia se chama, se for homem, astrônomo. Se for uma mulher, astrônoma. O espaço sideral é cheio de astros fantásticos. É no espaço sideral que estão os planetas, as galáxias, as estrelas, constelações, buracos negros, asteroides e muito mais. Nós vivemos no Sistema Solar. O Sistema Solar está localizado na Via Láctea. O Sistema Solar possui 8 planetas, ou 9, às vezes. São eles Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Plutão já foi considerado um planeta, mas hoje é apenas um planeta anão. Todos os planetas possuem formato esférico. Esses planetas giram em torno do Sol. O Sol é uma estrela. A Lua é iluminada pelo Sol. Por isso, ela brilha de noite. Ela não possui luz própria. Eu tenho uma amiga que gosta muito de signos. Ela não é muito inteligente. Certa vez, ela foi para um evento especial, um evento de astronomia. Ela pagou o ingresso e, quando chegou lá, ficou desapontada. Ela achava que ia conhecer mais sobre astrologia, que é o estudo dos signos e das constelações do horóscopo. Mas o evento falava sobre galáxias, planetas e sobre gravidade. Ela disse que não entendeu nada e que preferia estudar o horóscopo. And now, today's podcast, we have some vocabulary to study. The first word is o céu noturno. The night sky. Pouca iluminação. Pouca iluminação. Dim light. Os astros. Astros. In this context, this word means stars, but it can also mean a movie star or a singer star, like Keanu Reeves, like Madonna, for example.
O buraco negro. The black hole. A Via Láctea. The Milky Way. A Terra. The Earth. O Plutão. Or just Plutão. Pluto. Um planeta anão. A dwarf planet. Now, a good expression that we used in today's podcast was girar em torno. In the phrase, girar em torno do Sol. Revolves around the sun. A lua. Lua. The moon. Os signos. The zodiac signs. A gravidade. Gravidade. The gravity. And now the same text, read at normal speed. Vocabulary Builder. Astronomia. O céu noturno é muito bonito. Em locais com pouca iluminação, vemos o céu repleto de estrelas. Há uma ciência que estuda os astros. Ela se chama astronomia. Alguém que estuda astronomia se chama astrônomo ou astrônoma, se for uma mulher. O espaço sideral é cheio de astros fantásticos. É nele que estão os planetas, as galáxias, as estrelas, constelações, buracos negros, asteroides e muito mais. Nós vivemos no Sistema Solar. O Sistema Solar está localizado na Via Láctea. O Sistema Solar possui 8 planetas, ou 9 às vezes. São eles: Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Plutão já foi considerado um planeta, mas hoje é apenas um planeta anão. Todos os planetas possuem formato esférico. Esses planetas giram em torno do Sol. O Sol é uma estrela. A Lua é iluminada pelo Sol, por isso ela brilha de noite. Ela não possui luz própria. Eu tenho uma amiga que gosta muito de signos. Ela não é muito inteligente. Certa vez, ela foi para um evento especial, um evento de astronomia. Ela pagou o ingresso e, quando chegou lá, ficou desapontada. Ela achava que ia conhecer mais sobre astrologia, que é o estudo dos signos e das constelações do horóscopo. Mas o evento falava sobre galáxias, planetas e sobre gravidade. Ela disse que não entendeu nada e que preferia estudar o horóscopo. This has been Reading Brazilian Portuguese Every Day, the only podcast that brings engaging and educational news and stories in easy Portuguese for beginners and beyond. If this episode or any episode has been useful, consider rating us on Apple Podcasts. Of course, if you're an Apple user. Thank you.